Você já ouviu falar neste aplicativo aqui? O aplicativo Qidente? Olha só o que estão falando sobre ele por aí. Eu vou falar com vocês a respeito de um negócio fantástico que se chama Qidente. É um aplicativo muito bom, essencial para que a gente consiga precificar os nossos procedimentos de maneira correta. Com os dados que o Qidente me traz, eu consigo ter decisões muito mais baseadas em números do que numa intuição. A gente tem que ir na palma da mão aqui no celular, o quanto nós conseguimos aí ter de margem para negociação sem tomar prejuízo, né? Muito prazer, o meu nome é Marvio Charles e eu sou o idealizador do Qidente, o primeiro e único aplicativo do Brasil que precifica tratamentos odontológicos. O Qidente é um aplicativo muito poderoso, só que a maioria dos usuários do Qidente utilizam 10% do seu potencial. Agora, imagine o que o Qidente pode fazer pela sua clínica se você utilizar todo o potencial dele. Então, eu resolvi te mostrar como utilizar todo o potencial desse poderoso aplicativo. Neste próximo dia 30 de junho, quarta-feira, às 20h30, transmitiremos o segundo webinário Qidente ao vivo, numa sala exclusiva para nós no Zoom, onde eu mesmo mostrarei para você todos os segredos de como utilizar o Qidente para colocar sua clínica na rota da alta performance. Este webinário vai ser totalmente gratuito e para garantir a sua participação, toca no botão que está aqui embaixo, que ele vai te levar lá para o grupo de WhatsApp do Qidente, toca no botão entrar no grupo, que é por lá que nós vamos enviar o link de acesso à sala exclusiva no Zoom, onde vai ser transmitido este webinário. Um grande abraço para você e bons negócios!